Oh shit. Oh, tay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around, it look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just a dope. Fala galera, quem tá falando é o Túlio pra mais um vídeo pra vocês. Tamo aqui no Punch Blank aqui. Ganhei 3 caixas aqui, serpente, lá na verificação. Aí ó, vou abrir elas. A gente pode ganhar aí AUG, a 3 serpentes, 60 dias, 37 e 3. Sheitec, P90 e Cris. Será que vai dar bom, hein, galera? Vamos testar aí. Tá no TS mais 2 viados aí. Pro dia mais 2 viados. Tá doido? Vamos ver se vai dar bom aí, né, galera? Ó, a primeira. AUG 3 dias, porra. Aí me mata, aí me fode. Trocar de servidor essa porra aqui. Esse bagulho fica melhor. Que muda, né? Vai piorar. Não, vamos lá, ó. Segunda caixa. P93G, caralho, que bagulho ruim da porra, hein? Até agora você ganhou a mesma coisa que eu. Vou lá no veterano, ver se a porra dá sorte. Entrando numa sala qualquer aqui, ó. Vamos ver agora, galera, com a caixa. Tem que vir uma Sheitec, velho. 30 dias. Sheitec 30 dias. P93, ah, vai tomar banho, cara. Na moral. Que palhaçada, mano. Pode começar a jogar de P90. Algo que ser 23 dias. P90 já tem. É que é minhas P90, caralho. Nenhum. Não joga de P90, tá ligado? Ganha 6 dias do seu bônus. Você não joga nem com algo direito, vai jogar com P90. Tadinho. Aí galera, ó, com o Nike eu ganhei na caixa serpente aí, 180 dias. E é isso aí galera, deixa seu like, compartilha o vídeo. Se você que não é inscrito no canal, se inscreve. Ah, o link da página do canal vai estar na descrição. Dá uma passada lá, é nóis, valeu, fui.